Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 45, versículos 1 e 2, 6 a 9. Meu coração ferve de palavras boas e digo, meus versos são para o rei, minha língua é pena de um hábil escritor. Tu és o mais formoso ser humano, a graça se derramou em teus lábios, por isso Deus te abençoará para sempre. Teu trono, ó Deus, permanece para todo sempre, e o governo de teu reino é de justiça. Amas a justiça e aborreces a maldade. Por isso, Deus, o teu Deus, te ungiu com óleo de alegria acima de teus companheiros. Tuas vestes cheiram mirra, aloés e cássia. De palácios de marfim partem a harmonia que te alegram. Filhas de reis te cercam. À tua direita estava a rainha adornada de ouro de Ofir. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta de Tiago. Capítulo 1, começando no versículo 1. Tiago, servo de Deus e do Senhor Jesus Cristo, as 12 tribos espalhadas pelo mundo. Saudações. Meus irmãos, fiquem muito alegres por terem de passar por tantas provações, pois vocês sabem que a fé, ao ser provada, leva à perseverança. Mas é preciso que a perseverança torne a obra perfeita, e assim vocês serão perfeitos e íntegros, sem nenhuma deficiência. Se alguém de vocês não tem sabedoria, peça a Deus que a conceda a todos generosamente, sem recriminação, e lhe será concedida. Mas peçam com fé, sem duvidar. Quem duvida é como as águas do mar sacudidas pelo vento. Não espere que alguém assim possa conseguir alguma coisa do Senhor, sendo indeciso e inconstante em tudo o que faz. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem. Hoje, oremos pelos profissionais da saúde. Oremos por bênção da saúde. Oremos por proteção. Oremos pelas pessoas que sofrem. Oremos pelas famílias enlutadas, pela justiça social. Oremos, ó Deus, que és a vida daquelas pessoas que estão vivas e a luz das que morreram na fé, que és a força das que trabalham e o descanso eterno das que já partiram, damos-te graças pelas bênçãos desse dia que termina e humildemente oramos pela tua santa proteção. Guarda-nos em segurança e livra-nos de todos os perigos. Isto te pedimos, por amor daquele que por nós morreu e ressuscitou, teu Filho, nosso Salvador, Jesus Cristo. Amém. Oremos pela proteção, pelas bênçãos sobre a vida dos profissionais da saúde. Oremos por bênção da saúde. Deus Pai amado,
Abençoa e protege os profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs, postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos. Perseverança no serviço do cuidado e confiança em ti. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos agora pelas pessoas enfermas. Oremos pelas pessoas que estão com câncer. Oremos pela vida das pessoas que agora se encontram nos hospitais, nas UTIs. Senhor, derrama a bênção da saúde sobre essas pessoas. Oremos. Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor, derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós teus filhos e filhas em teus compassivos cuidados. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. Que as bênçãos da saúde, segundo tuas infinitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Não nos esqueçamos das pessoas que atravessam tribulação e sofrem. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados, socorre suas almas dos sofrimentos da vida. Por Cristo, nosso Salvador. Amém. Oremos pelas famílias enlutadas, pelas pessoas enlutadas. Senhor, ampara, conforta, restaura, Senhor, o ânimo e a força a este tempo de grande tribulação na vida dessas famílias. Ó Deus, que nos deste a vida e em cujos braços morremos, ampara e conforta as pessoas que se encontram em luto e desespero. Dá a essas pessoas esperança em meio à angústia e a graça de contemplar a ressurreição. Em Jesus Cristo, o Senhor. Amém. Deus Pai de amor materno, abençoa o nosso país. Senhor, derrama bênção e vida em abundância. A todas as pessoas que neste momento, em suas vidas, lutam pela justiça social. Senhor, sê com essas pessoas. Sê conosco, Senhor. Nos ajuda a fortalecer para que sejamos verdadeiramente um país justo, humano, solidário, igualitário. Querido irmão, querida irmã, eu coloco diante da presença de Deus, mais uma vez, os pedidos de oração que foram colocados no chat, na estreia, foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, atende a nossa prece. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração.
Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco, para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé e confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde. E transforme desertos em nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que tenhamos um abençoado final de noite. Que tenhamos um sono tranquilo e reparador. Que possamos despertar para o dia de amanhã, renascidos na força do Espírito. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face. Que a chuva caia suavemente sobre os teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. E as bênçãos de Deus, Pai, Filho e Espírito Santo, sejam conosco e conosco habitem para sempre. Amém.